E aí, galera, beleza? Último vídeo aí. Agradecer vocês terem acompanhado a gente aí. Tá aí o Atiocosa, aqui no Drift em Sonoma. Hoje eu fui lá pegar autorização pra poder filmar com o drone. Aí o pessoal aqui do autódromo falou que não podia filmar, que não sei o que, né? E aí eu vi um cara com drone ali, um gringo ali com drone. Ele falou assim, ó, ninguém falou nada pra mim não. Ele pegou e decolou, voou um pouquinho, falou, ninguém falou nada, eu vou pegar o meu e dar uma voadinha também, né? Fazer umas imagens aí, porque eu trouxe ele aí, né, pra poder fazer aquela filmagem top. Espero que vocês tenham gostado. E é isso aí. Gostaram? Deixa seu like nos vídeos. Se você não deixou, volta lá, deixa aquele like pra nós. Se inscreve no canal pra quem chegou agora. E logo, logo tem vídeos mais novos aí pra vocês. Vídeos novos, né? Quer dizer, pra vocês. Valeu? Aquele abraço!